Vamos ver a tentativa por dentro. Olha só a Suécia chegando. Lindholm limpou. Vai fazer no canto. Gol da Suécia. Lindholm abrindo o placar logo no comecinho. Com 4 minutos, a Suécia abria o placar da decisão da Copa de 58. E aí a imagem importante, marcante, Didi com a bola, reunindo jogadores e motivando o time brasileiro em busca da virada para superar esse momento de novo, né? O belo gol. Que teria dito, vamos lá gente, nós vamos golear esses gringos. Vavá, que tentou o toque de primeira, bola ajeitada pelo Zito, tá aí o Garrincha, encarou, botou no fundo, cruzou, Pelé, passou, Vavá! Souna no Rassunda na decisão. O PV estava chegando ainda pro Brasil. Vamos ver o Mané. Vamos ver o Mané. Olha o Axman. Mané levou, cruzou, Vavá! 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 Quase um replay do primeiro gol. 2 gols do Brasil na virada sobre a Suécia. Mas o Brasil quer mais. Zagallo. Nilton Santos olhou para a área. Lançamento do Nilton Santos pro Pelé! Pro Pelé! Pro Pelé! Faz 3-1 na Suécia e é o primeiro de Pelé na final, o jovem de 17 anos, o jovem que seria rei, Pelé, sensacional para a história do Brasil, do futebol. Teve o chamado milagre de Berna, olha só a tentativa do Brasil com o Pelé dentro da... Vavá subiu, não conseguiu alcançar, Zagallo dividiu, vai Zagallo! Gol! Brasil! Gol do Brasil! Zagallo! Grande Zagallo! Não desistiu! Pegou a sobra do Bergmark, dividiu! E na saída do Svensson, empurrou para o fundo das redes e o Brasil estava ainda mais perto da conquista mundial. Para você relembrar como foi a primeira conquista do Brasil. Olha a Suécia chegando! Gol da Suécia! Simonsson! É o tal do passe em profundidade da Suécia. O Lindholm meteu lá dentro da área e o Simonsson jogou na saída do Gilmar. O Milton Santos dava condição lá. Né? Show dele. Aí Pelé matou no peito, calcanhar na bola para o Zagallo. Pelé pediu, correu para dentro da área. Pelé! Gol! Brasil! O futuro rei. Sentiu a pancada, olha a vibração do Vavá. Acabou, terminou. Brasil, campeão mundial em 58. 5-2 para cima da Suécia. 2 de Vavá, 2 de Pelé, 1 de Zagallo. Brasil, campeão mundial e aplaudido pela torcida sueca no Rassunda. Para a história, Lino. Que show, que espetáculo, que momento maravilhoso. Pelé aos prantos, abraçado, erguido por Gilmar, o choro do Pelé, genial, e o momento da premiação em que já se aproximava, Gilmar também não aguenta a emoção, consolado pelo Nilton Santos, e aí essa imagem que a gente tinha citado dos jogadores brasileiros, momento mágico do futebol brasileiro e mundial,
a história realmente. Olha o que se faz com a taça. A Jules Demy é pro alto, a taça se ergue.